Começou dias atrás pela área central, na Praça Central, onde chamaram diversos CCs, né? E fizeram uma equipe aí de 50 e foram fazer uma revitalização na Praça da Área Central. O Luz, Cor e Flor vai ir, bairro, região Santa Fé, ele vai chegar na região Serrano, fazendo revitalização nas praças, ele vai na região Anahec revitalizar esse espaço público, fazer uma revitalização. Bairro Cruzeiro vai ter oportunidade de receber o Luz, Cor e Flor, e o bairro região Planalto também vai ter o Luz, Cor e Flor. Região Galopes e região Risso vão receber Luz, Cor e Flor. Nas praças, esse Luz, Cor e Flor, o novo formato vai ser passado em todas as praças. Ficaram só com as praças. Parabéns a nossa vice Paula, Poder Executivo, por estar executando esses trabalhos nas praças e nas áreas verdes da cidade de Caxias do Sul, onde vai dar oportunidade às pessoas de bem estar usando esse espaço público. Serão feitas revitalização nos bancos, será pintado os bancos, será pintado também os brinquedos para as crianças, o parquinho das crianças, será pintado os cordões da praça, será feita uma revitalização em todas as praças da cidade de Caxias do Sul. Mais uma vez, parabenizo o senhor prefeito municipal, a vice Paula, por ter criado esse projeto, que é onde vai dar essa revitalização nas praças e área verde de Caxias do Sul, onde as crianças, famílias e jovens poderão chegar na praça e poder usar a praça de forma adequada e não usando por outras pessoas de forma errada. Mais uma vez, obrigado ao Poder Executivo. Obrigado, presidente. Obrigado, Clóvis. Próximo vereador inscrito, Felipe Gramemeyer. Agradeço, irmão. Vereador Scalco, com a palavra. Senhor presidente, sempre é bom restabelecer a verdade aqui dentro. Eu sei que discurso fácil dessa turma sempre acontece. Tramitação legislativa. Esse projeto das fake news teve falta de transparência, pluralidade e legitimidade. Por quê? O projeto está há 3 anos na Câmara, mas apenas tramitou em um grupo de trabalho com 13 deputados, sem proporcionalidade partidária. A urgência do relatório do grupo de trabalho foi rejeitada em plenário em abril de 2022. O projeto nunca passou por nenhuma comissão de mérito, dando superpoderes ao seu relator informal. Quem que é o relator informal? Orlando Silva, PC do B, que é da turma da esquerda, né? 40% da casa não estava na legislatura passada e nunca discutiu o atual tema. O relatório discutido é informal, nunca foi protocolado. O texto foi disponibilizado menos de 10 dias para a suposta data de votação e envolve direitos fundamentais. Esse relator, Orlando Silva, que faz parte do governo Lula, ele fez um substitutivo na lei, que é uma sugestão do próprio governo Lula, que nem eles sempre falam, né? Criando o Instituto de Autorregulação. E criou a regulamentação para valorizar jornalismo das grandes redes. A mídia independente será deixada de lado. As grandes redes que têm grandes grupos econômicos, esse aí tem que ser valorizados nesse PL. Quem não cumprir, olha a multa que o cidadão colocou. Quem não cumprir, a rede de mídias sociais que não cumprir, vai ter uma multa de 10% do faturamento do grupo econômico no Brasil. É uma simples multa, né? Quebra uma empresa grande. Se não tiver faturamento divulgado, a multa é de R$10 até R$1.000 por usuário cadastrado na plataforma. Quantos usuários tem o Facebook, Instagram, TikTok no Brasil? São milhões. Mas ele botou um limitador na multa, né, para não afetar muito. A multa se limitou em R$50 milhões. Então, é só para não machucar muito uma empresa, nem ter que ter obrigatoriedade de responder essa lei. Então, quando vierem trazer esse assunto, vamos trazer mais dados que nem eu estou trazendo aqui. Muito obrigado. Obrigado. Próximo.